Salve, rapaziada, mais um vídeo começando aí no canal. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí, rumo aos 200 mil, demorou? Falta muito pouco. Então ajuda a nossa família de pipa a crescer cada dia mais, demorou? Ó, já deixa aquele likezão insano aí, porque vocês pediram um tutorial de como fazer um pipa aí, ó. O Alex fez o vídeo, rapaziada, gravou o tutorial pra vocês. Então, ó, o pipa tá insano, é o pipa X. Então espero que vocês gostem, acompanhem o vídeo dele aí. Deixa o like, se inscreve no canal. E é nóis, hein, família, tamo junto, acompanha aí. Ó, nós vamos mostrar um tutorial fazendo um pipa. Pediram aí, o Wendel pediu para fazer o tutorial. Estamos aí gravando para fazer o tutorial. Já deixei as varetas prontas, ó. Três varetinhas já no jeito, certo? Tá aqui prontinho. Agora nós vamos fazer a armação. Montar a armação aqui. Derruba tudo aí, já se arrebentando tudão. Minha filha Júlia tá gravando aí o vídeo, ó. Salve. Com muito amor e carinho aí, ó. Brigando aí, mas tudo bem, tá gravando aí. Tacando macho. Vou fazer a armação rapidinho. Vamos fazer um cruz ou um X aí, vamos decidir na hora aí. O que vai sair. Esqueceu de pedir like, hein, pai? Vamos fazer bastante like aí pra ajudar a divulgar o canal. Pipeiros ousados aí, ó. Nós vamos soltar mais tarde esse pipa aí. Vou fazer primeiro a gravação do vídeo aí fazendo. E mais tarde vamos fazer ele soltando ele aí. Se o vídeo ficar comprido, nós vamos editar ele. Nós vamos, né? Nós Minha vamos. Filhinha vai editar o vídeo, né, Júlia? É claro. Não vai não? Mas é claro, se ficar ruim foi meu pai, se ficar bom fui eu, entendeu? Essa Júlia. Eu não. É, pra não perder muito tempo, já vou medir mais ou menos aqui, ó. Quer que grave de perto? Vou fazer a gravação de perto, mostrando o detalhe. Esse é o famoso 3 capas. Não, esse é o normal. Fazer o pipão mesmo. Hã? Fazer um pipão mesmo. Vou pegar o tabarito aqui para não fazer uma conferida. Ver se tá certinho para não ficar denso. Tá vendo? Faz um pouquinho para cá. Conferir. Finalizar a armação rapidinho. E aí, nós vai estar mostrando um capando ele, hein? Fazer um preto e branco hoje, hein? É de time, é? Coringão, hein? Ô, louco! Ainda vou meter um biquinho nesse, hein? Vai ficar como, hein? Eu vou fazer ele com biquinho, galera, ó. Vai ser do mal, hein? Vamos dar mais uma ajeitadinha aqui. Eu vou deixar com biquinho, hein? Achei que você ia gravar sentado. Assim vai mais rápido, né? Quais os materiais que você vai utilizar? Cola. Tenais. Colar as folhas. E linha. Bambu, olha o bambu, mostra o bambu ali.
Nós já estamos aí, ó. A gente tinha cortado o bambu. Trabalho na outra, mas estamos aí fazendo. Não ficou muito bom, espera aí que eu vou. Isso aqui que não ficou legal. Uma forma ficou boa. Pra ter um pipa legal, tem que ter uma boa armação. Não adianta nada, vai ter bastante trabalho no corte-recorte. Com a armação ruim, não dá certo. É um pipa fácil de fazer? Fácil. Gasta muito? Não. Mais ou menos quanto? Gasta uns 80 centavos aí. Mas se eu comprar esse pipa por aí, vai pagar uns 4 reais. Uma vareta. Não tá ajudando. Não tá ajudando não. Tentar deixar o melhor possível aqui. Tirar o biquinho que não deu muito certo não, cara, da vareta que não tá ajudando. Provavelmente vocês já viram o resultado final, que provavelmente vai estar na thumb, né, pai? É. Mas olha como ficou aí. Acho que na câmera não dá pra perceber. Não dá pra perceber não. A paleta do meio ficou... Ela ficou meio torta, né? Mas bora lá. Não sei lá se eu vou entrar. Torta a paleta do meio. E isso atrapalha alguma coisa? Ficou muito bom, né? Tá bom, vai ficar retinho. Mas bora lá, vamos agora ver o que nós vamos precisar. Vamos precisar fazer um corte-recorte agora. Estou vendo se a cruz vai ser branca, se a cruz vai ser. Se vai ser branco com a cruz preta, ou preto com a cruz branca. Acho que é melhor o preto com a cruz branca. Então nós vamos cortar ela no meio aqui, ó. Pegar aqui a folha. Medir certinho aqui pra cruz ficar perfeita. Pegar a linha. Fazer um corte perfeitado. Passar no meio da folha. Dividir uma folha. Vou deixar ela de lado aqui. Vou cortar outra. Essa eu cortei de lado, essa eu vou cortar no comprimento. Duas cruzes ficaram do mesmo tamanho. Eu já vou dobrar a outra também. Aí as duas cruzes ficam igual. E aí as duas partes ficam igualzinho. Vem aqui, ó. Thank you.
deixa eu indicar. A preta. A laçadinha de guardar ela. Guardar, tacar nas plantas. Guardada. Fazer uma colagem bem fininha. Espero que vocês gostem aí. E se gostar, deixa o like e se inscreve no canal para acompanhar os próximos vídeos. Isso aí. Imagina, tá ligeiro. Ah, já foi. Agora vamos do outro lado. E agora, como que faz? Pra fazer a outra? Vou cortar ela no meio agora. Vamos dar umas dicas aí de como deixar o pipa esticadinho, tá? Passo a passo aí para deixar ele bem, bem esticadinho. Vê se vai dar tamanho, hein? Será que vai dar o tamanho de pipa? Ih, será que vai dar, hein? E agora, hein, galera? Será que vai caber? Vamos ver? Vixe, e agora, hein? Ih, rapaziada, não deu, hein? E agora, o que se faz? A pipa é muito grande. Ah, mas nós já tem uma carta na manga ali. Vou botar uma açãozinha ali, né, Tiago? Faz dela e depois nós vamos encapar ele. Já tem umas varetas ali já no jeito. Vou passar outra armação aí. Eu achei essa folha muito pequena. Quando eu comprei, até briguei com a mulher lá, que eu achei ela muito pequenininha. Mas ela disse que ia assim mesmo, tá? Eu já suspeitei que não ia dar o tamanho do pico. Você viu que eu usei a folha toda, mas... não deu. Vocês terem noção do tamanho do pipa. De certinho aqui pra...
na cruz, nem no X, dinheiro nenhum, cabe pipa. Nem no X, olha, ia ficar monstro, hein, galera, ó. E agora? Pensando aqui, tô vendo aqui de algum jeito de salvar ele, que eu quero fazer isso mesmo. Quer que dá uma pausa daqui? Dá uma pausa. Rapaziada, aquilo lá não deu certo, a gente já fez outra armação aqui, deu uma pausa no vídeo aí, ó. Fez outra armação aí, ó. Agora deu certinho. Dá até fazer um xizinho, ó. O que vocês acham aí? E aí, x ou cruz? Xizinho, cruz. Aí, ó. Fica como, hein? Vou fazer um xizinho, né? Ó. Xizinho do zero. O cruzinho mais bonito, ó. Acho que o X. Xzinho, né? Pois é. Ó, essa é a dica aí, ó. Passar primeiramente, ó, a cola na vareta do meio, ó. Certo? Pra poder deixar o pipa esticadinho, ó. Vendo? Dá uma espalhada na cola, ó. Limpa na roupa. Isso. Aí mede direitinho aqui, ó, pra ficar retinho, ó. Tá centralizado. Vendo? Centralizadinho. Aí você vem aqui, ó, pega aqui, ó. Aperta aqui a vareta aqui embaixo, ó. Tá vendo? Aperta aqui, ó. E estica a folha em cima, ó. Pra ele poder ficar bem esticadinho, ó. Certo? Você vem, ó. Aperta aqui, ó. Pronto. Ele vai ficar bem esticadinho. Tem que ficar quantos minutos aí segurando? Rapidinho. Já colou. E você vira ele, ó. Dá uma viradinha. Dá uma esticadinha de novo. Fica esticadinho. Você vem, ó, vira a folha, cola duas varetas por vez. Ó. Aí você vem aqui, ó, agora, cola essa e essa. Certo? Aí você vai virar ele de novo, pra esticar a folha. Aí você pega aqui a folha, estica, certo? Aí você faz igual na de baixo. Pega, puxa a folha, ele vai ficar bem esticadinho. A gente vai repetir com o outro lado agora. E dá uma passadinha assim, pra a cola pegar melhor. Só toma cuidado pra não colocar muita cola e rasgar. É, rasga. Boa, boa, Julinha. E se inscreve lá no canal da Júlia. Deixa a descrição aí, Júlia, do canalzinho lá. Fortnite. Games. Tudo não. Vai ter bastante vídeo lá também. Vou virar que fica melhor. Vai ficar bem esticadinho. Rapidinho de baixo pra mim. Ó. Bonitão. E é caseirão, galera. Aí, ó. Vareta tudo caseiro, tudo caseirão. Agora rapidinho, só cortar aqui, ó. Um cavinho aqui. Pra não ficar muito grande. Opa! Esse pedaço aí depois nós vamos fazer uns retalhos, hein? Essa pedaceira que sobrar, eu vou aproveitar tudo pra não perder nada. Quem não souber cortar com a linha, pode usar tesoura? É, fica meio torto, né? Mas a calinha é fácil. Você vê, ó. Fica retinho, tá vendo? Pode ficar retinho. Entendeu? Fica bem retinho.
Mas se você não souber cortar com a linha e quiser cortar com a tesoura, pode também. Esse carinho fica mais prático. Vem com a linha. E aí, Júlia, tá gostando aí do pipa? Tô achando bem bonito. É esperta, né? Vai falar que tá feio? Não, mas não tá feio. Mas não tá feio. Bonitão, né? É, bonito. Ó, o talinho aqui não deixa nós cortar agora, ó. O pipa tá andando, daqui a pouco vai cair da mesa. Agora só falta a parte de cima. Ó, tá ficando gatão. Cortar aqui a parte de cima. Não, pode, precisa da tesoura. Gravando. Aí galera, deu uma pausa no vídeo aí, precisava de uma tesoura pra fazer os cortezinhos assim, ó. Pra poder ficar bem bonitão. Pra poder finalizar os detalhes. Fazer os detalhezinhos. Pra fazer os cortezinhos. Olha só, vem com a cola e dobra. Lembrando que aqui também ajuda a deixar esticadinho, tá? Apertar bem direitinho, aí ele fica bem, bem esticadinho e os detalhezinhos vai ficar como, hein? Show de bola! Dobra de uma esticadinha nele. Fica bem esticadinho. Vou dar logo esse aqui. Fica melhor pra cola depois. É só vir passar cola. Que dá uma colagem. Vou dar uma dobradinha aqui também. Galera, eu não deixei mais esticadinho porque tem uns gominhos do bambu que é uma emenda da outra e acabou dando uma dificultadinha na hora de esticar, mas espero que vocês gostem aí. Vamos ver ele no alto já já. E aí, você acha que vai ficar bom esse pipa aí ou não vai? A expectativa está alta, tipo, ele tá bem bonito. Acho que ele vai voar alto e vai fazer um monte de relo. Você vai dominar, hein? É só tirar os pedacinhos que ficou, os biquinhos. E é isso, galera, aí. Olha que lindo. Aí. Show de bola. Vamos pôr de novo já já. Beleza? Valeu! Até mais! Até o próximo vídeo! Esse foi o vídeo. Até o próximo vídeo. Falou, fui! Tchau! Então, rapaziada, ó. Pipinha X aí no alto aí, ó. Esse que vocês viram no tutorial. Vou tentar dar um zoom mais. Calma aí. Aí, rapaziada, ó. Paradinho, ó. Esse daí foi aquele que vocês viram no tutorial que o Alex fez, demorou? Daquele jeito. Ó. Insano. Da horinha no alto, hein, rapaziada, ó. Ele separou um ali ainda, ó. Aquele jeito, dá um salve aí, cachorro. Vamos empinar junto aí, ó. Hoje os peixão é igual. Igual o seu. Já que vai empinar, mano. Já cortou já. E aí, gente?
Eu emendei aqui que ia ficar pequeno. O cara ficou paradinho, rapaziada. Ó, ficou paradinho, demorou. Aí, você pode tirar, Thiago. Aí, o Alex aí já fez outro, família, ó. Olha esse daí, rapaziada, ó. Borboleta, olha o tamanho. Se vocês quiserem ver esse vídeo aí, tropa, desse pipa aqui. Se vocês quiserem ver esse vídeo aí, rapaziada, desse pipa, é só deixar o like e acompanhar o próximo vídeo aí, que a gente vai testar ele agora. E no próximo vídeo já vai sair aí quentinho pra vocês. Demorou, rapaziada? Ó, insano esse aí, hein? Deixa o like, se inscreve no canal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tamo junto, forte abraço, falou.